Fala galera, tranquilo, trazendo pra vocês mais um vídeo aqui. E seguinte, né galera, voltamos aqui no Estrelato, né? Eu vou deixar a câmera normal agora, cara. Vou ver, cara, vou ver. Vamos testando, né, cara, porque eu não sei que tá me atrapalhando no Estrelato. Porque eu tô achando que não é assim mais, cara, que o jeito que eu tô jogando não era o jeito de antes, né? Eu não sei porque eu tô jogando, eu tava jogando uma tela pequena de notebook, cara. Então isso atrapalha um pouco, digamos assim, a minha jogabilidade do Rumo Estrelato, né? Master Liga nem tanto, porque você joga com o time inteiro, então fica um pouquinho mais fácil. Mas não, Rumo Estrelato é difícil, é um jogador só e você tem que se concentrar no mapa e no campo, né? Dentro de campo que você tá fazendo ali. Então sei lá, cara, vamos ver o que tá causando aí nossa derrota, nossa má fase. Espero que seja a câmera mesmo. Né? Eu vou jogar nessa aqui de novo pra ver, né? Eu vou testando, cara, conforme os episódios até eu, sei lá, até eu descobrir a resposta, tá ligado? É isso aí, vamos lá. A Martã aí. Está sozinho no meio. Vai tomar. Vai se Sidis. Nossa. Caraca, esse cara é grego, hein? Vai se Sidis. Nossa, velho, tomando pau, cara. Da raiva do meu time é que eles esperam os caras chegando no gol, eles não marcam, não. Não tenta, tá ligado? Olha lá, eu preciso que tomar gol, cara. Olha lá, o cara tudo consegue chegar com facilidade. Ai, ai, meu Deus, até quando, cara? Até quando? Nossa, Mike. Gostei, gostei, câmera. Tá bom, pelo menos sentou. Ah, não, não, cara. Pô, cara, os caras abrem espaço de bobeira, mano. Só pra eles fazerem mesmo. Ah, mano, qual foi? Qual foi? Não, não, não. Tá feio, mano, tá feio. Mano, meu sonho é terminar essa temporada logo, mano. Só isso. Ó, vou mandar três pra me marcar, ó, quer ver? Aí, vai. Ah, não, Samuel. Poxa, cara. Não pode errar uma dessa, não, velho. Caraca, não podia errar, mano. Saiu o Emanuel Herrera, entrou o Chapman. Cartão amarelo também. Mano. Ah! Droga! Não! Porque eu não peguei isso, vitória. Pega, gente! Ah, mano! Pô, tava na mão já, cara. Pô, tava chegando bem, cara. Agora, mano. Ah, já era, pô. Estragaram o jogo, cara. Pô, é só tocar logo, cara. Tô pedindo a bola há mó tempão. Ah, vai tomar, ó. Pô, vai se ferrar, mano. Caraca. Pô, no último minuto vocês fazem uma dessa, cara. Pô, muito burro, cara. Muito burro. Pô, saiu o tempo inteiro. Vai, vai. Nossa, mano. Por que eu não posso avançar mais? Porque senão os caras, pô. Tem que ser aquela hora ali, mano. Aquela hora. Mas eu me sinto mais confiante, cara. Isso que importa. Caraca, só empata, perde, mano. Pô, que merda de time, velho. No finalzinho jogou bem, mano. Pô, deu um. Pô. Esse negócio de estratégia, pô. A Konami ferrou, cara. A Konami ferrou. Parece que o nosso jogador usou o equilíbrio inteiro, né, velho? Claro. Só ficou com a setinha vermelha ali que ele conseguiu usar o equilíbrio. Ó, amistoso agora contra o México, né? Inclusive o uniforme dele está editado, então vai ficar direitinho. Vai ficar da hora. Ah, mano. Tem que ser alguma coisa, né? Tá vendo bem demais. Vai, vai. Droga. Ah, pai. Uou, Daniel Alves, eu acho. Caraca. Conseguiu chegar, hein?
Caraca. Ah! Para esse maluco aí, velho. Pô. Ah, filho da mãe, já sai de tu, cara. Pô, o cara é chato pra caraca. Pô, me deixa em paz, mano. Caraca, já saí dele já, mano. Pô, vem que vai atrapalhar, fantasma do passado. Pô, tá morto já, mano. Filho da mãe. Tu mesmo vai me atrapalhar, seu otário. Poxa, tá erradão, cara. Um boneco, velho. Caraca. Nem precisou 80, não. Nossa, pé direito está melhor que o pé esquerdo, velho. Pode isso. Valeu, mano. Quem foi que cruzou? Muito obrigado, velho. Primeiro gol pela seleção. Ah, finalmente, hein. Dá esse adeus aí, mano. Pô, só por Deus mesmo, cara. Foi quem? Hernandes, valeu, Hernandes. Cruzou certinho, moleque. Lá agora eu tô aprendendo a cabecear melhor. Eu consegui fazer o gol ali. Mas tá lá, 1-0, hein. Tá sentindo que ser hoje que é marcar um, cara. Boa, Sulimar. Ótimo. Isso é aplaudido, né, velho? Saiu o Neymar também. Aceito. Ih, entrou o Fred, né? Vamos lá, o Cone entrou no meu lugar. Tô com condição física ruim, é bem provável que ia sair também. Ainda bem que consegui marcar o meu. Hernanes. Nossa. Se ele dá, se ele faz esse gol, esse melhor jogador da partida, né? Pelo fato de dar assistência também. Saiu o Hulk, entrou o Marcelo. Ué? Ah, tá. É que é amistoso, né? Fizeram mais de 3 substituições, velho. Acho estranho, tem mais. Tá lá, isso que importa, a gente ganhou. Gol meu ali, 53 minutos, né? Tá lá, véio. Beleza, jogo agora contra esse FCN aí, né? Eu não sei que time é esse. Deixa eu ver. Oh, Nantes, isso. Isso aí. Bom, ganhamos aqui, né? Só pela seleção mesmo pra gente ganhar. Porque tá osso, mano. É, agora vamos jogar contra esse Nantes aí, né? E logo depois temos simplesmente ali Marseille e Lyon ainda, tá? Grandes jogos nesse vídeo, cara. Você só acompanha aqui, velho. Samoca 10. Nó, propaganda, mano. Minha, nossa. Tá, saí aqui. Resistência 90, tá bom. Bom, pelo menos agora parece que meu jogador tá usando habilidade, né, velho. Ainda preciso melhorar a precisão de chute. Reflexo ali, só. Mas vamos lá, velho. Nossa, tá bom. Prossegue o ataque. Ah, demônio, cara. Demorei demais. Estava ali de primeira. Mas tá bom, velho. Vamos lá. Nossa, velho. Que pancada na trave. Boa, mano. Não sei quem foi, mas foi uma boa. Nossa. Caraca, velho. Agora tô gostando, hein. Caraca, tá bom. Ah, que mentira, velho. Como é que não foi? Nossa, tá bom. Não foi meu, mas foi desse. Ah, como é que não foi aquele gol ali, cara? Aham. Sei. Tá bom. Gol do Emanuel Herrera. De cabeça, finalmente. O time tá reagindo. Quase que eu derrubei o gol dele. Meu cara, sou muito chato, cara, pô. Fica só olhando, vem pra cima de me marcar, seu otário. Pô, filho da mãe. Não dá pra jogar assim não, cara. Cara chato. Pô, vem marcar, otário. Pô, fica olhando.
Ah, dessa hora pra quê? Ah, mano. Pô, quanto mais o cara fica olhando, mais vem acumulando gente, cara. Vai bem mais gente marcar, mais gente marcar. Pô, dá o bot logo, filho da mãe. Pô. Aí, equilíbrio 95, resistência 78. Prisão 81. Pô, melhorar essa prisão aí, cara. Pô, esses caras são muito chatos, cara. Tô com muita raiva, cara, na moral. Pô. Tá ofertas aí. Ah, só time. Bosta. Ah, mano, pô, toda hora ficou oscilando essa merda desse coisa aí, velho. Condição física. Ah, pô, dá até desânimo jogar assim, cara. Pelo menos você ganha a partida, velho. Mas desanima de qualquer jeito, cara. Merda. Bom trabalho da recuperação. Está na área. Aê! Filho da mãe! Valeu que deu o passe, cara. Pô. É 13, caraca. Valeu, mano. Valeu pelo passe. Mandou certinho agora o triângulo, mano. Isso que eu quero sempre. Chape. Foi o Chape que deu assistência. Boa, Chape. Nossa, quase que eu dei uma assistência agora, massa. Boa, câmera. Tá de brinco, hein? Pegou, pegou, gente. Ué? Ué? Ah, que foi isso aqui, velho? Esse cara aqui da esquerda, olha, se liga só nele. Tá brincando, velho? Pô. Ah, filho da mãe, sai da frente. Não é um mal, joga a bola na faixa lateral. Não. Ah, mano. Pô. Só que o cara foi travado e não aceitou marcar a falta. Mesmo. Tira daí. Agora entrou na área. Boa, goleiraço. Caraca. Não. Isso. Ah, mais escanteio, cara. O cara quer marcar mesmo, velho. Esquece. Esquece! Boa. Isso aí, vambora. Ah, se os caras marcar, velho. Mas é primeiro tempo ainda só. Não! Caraca, nossa. Não, não sei nem o que falar, cara. O goleiro tá jogando demais, cara. Tá captando muito. A defesa tá dando um salve ali também. Ah, estou pressionando demais, cara. Olha só lá, tinha que tomar, cara. Não tinha jeito. Chegando demais. Enquanto não faz gol, eles não sossegam. Ah, saí, ó. Pô, que merda, cara. Tá muita raiva com o estrelado, cara. Não era assim não, cara. Pô, todo mundo me ganha no equilíbrio, cara. É muito estranho, velho. Ó, caraca, joga justo e marca falta. Não dá não, cara. Ó, vai tomar outro, sabe fazer gol de cabeça? Ó. Esse time grande não aceita perder não, cara, velho. Você marca gol de cabeça da hora, você tem que ficar pressionando, ó. Fica marcando gol de cabeça toda hora, cara. É só o que sabe fazer, mano. Beleza. Última partida aqui do vídeo, galera, pra gente encerrar isso aí. Eu fui o melhor jogador da última partida, né? Mas... conta a vitória, cara. Ah, esses times grandes é muito chato de ganhar mesmo, cara. Fazer o quê, né? Beleza, vamos lá, então. Eu contra o Lyon. Lyon. Que passe, hein? Nossa, quase um pouquinho mais baixo. Certeza que seria gol, mano. Nossa, sou o cara dos passes agora, hein, velho. Ó. Tô aqui parecendo pra ir direto. X, cara! Pô! Conseguiram o quadrado pra eles marcarem, cara.
Tá lá, otário. Pô. Ainda tava pra mim fazer o bagulho tudo sozinho também. Só tocar, mano. Tô pedindo mal faz horas já. Tô rodando no meio de campo. Tô apertando R2. Tô aparecendo na cara do maluco. Ele não toca pra mim. Isola, cara. Você tem mania de fazer passe. Passe longo, velho. Que raiva, mano. Já. Isso. Timuco. Para não. Ah, fala sério! Ah, sempre. Pô, eu tô fazendo de cabeça, cara. É inútil esse peixe. Pô, Konami, filha da mãe, cara. Pô, faz o jogo direito, cara. Pô, pelo amor de Deus, cara. Pô, não dá pra ganhar, não. Muito roubado, cara. Ô, filho da mãe. Pô, só ganha roubado, cara. Pô, só faz gol de cabeça. Só assim que você vai fazer gol, mano. Ah, vai se ferrar.